nosso objetivo era chegar ao grande Teatro Alfa, vulgo Alfão. Para isso, contávamos com os melhores especialistas em espionagem. Todos possuíam codinomes. Fabiana, mais conhecida como Gavião. Laís, de codinome Llama. Fabiana 2, vulgo Camelo. Júlia, conhecida por Formiga. E Diego, de codinome Cavalo. Apenas uma porta separava os aventureiros do grande Alfão. Mas quando notaram, perceberam que estavam sendo perseguidos. E acabaram fugindo. Abriram a porta, abriram. Parte trágica de toda essa história é que a nossa querida Formiguinha acabou ficando para trás. Ninguém sabe o que aconteceu com ela. Com muita dor no coração, tivemos que partir sem a nossa Formiguinha. Dessa vez usamos uma técnica um pouco mais sábia. Fomos até o saguão do grande Alfa. Nossa, mas era mal e era tão mal educado. Eu tenho as mães de perguntar. Cadê o moço? O moço. Cadê o moço? Eu vou na cara de pau e vou lá. Distraímos nossos inimigos. E de lá, nos infiltramos nos corredores do teatro. Ué, palco, palco. Vamos seguindo as coisas. Gente, ele vai deixar. Palco. A bruxa de Blair no Teatro Alfa. É aqui, é aqui. Agora... Por fim, chegamos ao palco do grande Alfão. Conseguimos o nosso objetivo, chegamos no palco do Alfa. É tudo que eu quero. Nossa missão estava cumprida. Thank you.
que tem? Fala sobre o Teatro Alfa. É animal. Um alfão. Para de filmar assim, que é muito ruim. Para, minhas bochechas estão vermelhas. Vai. Pode ser seu pai. Um olhar. Gente, olha o tamanho disso aqui. Gente, meu animal. É tudo que eu quero. Feijão. Antes do João, pede feijão. Minha terra. Pra minha terra. Gente, vamos. Cadê você? No ano passado eu sofri bastante. Hoje eu nem sei como estou aqui. Não posso ser uma, não. Nem me...